Oh, meu Deus, eu não acredito. Imagina, exatamente. Que é o Cuca Tota? Não é o Toki? Sou eu. Tá aqui, boy. Caralho. Eu não sabia que eu ia estar aí. Seria. Ah, então era isso. Eu ia morrer, mano. Fico mais desenho honesta, mano. Eu estou morrendo, já não consigo rir. What? Ok, fair enough. Ele não sabia do mim. Por que é que ele disse que ia chorar? Por que é que isso não me calhou, diz a solução? Espera. Empty. Oh, não. Não, na boa. Como é que... Pera, o quê? Como? What? Não sei, agora é besta. Isto está para guardar, sim ou não? Dá, eu estou a gravar, eu estou a gravar. Eu vou dando conta. As impressões só têm. Mas é que ele mostrava tipo coisa do TR? Devia mostrar, pô. Ah, era isso. Isso foi ao contrário. Isso aí. Genial. Eu nem sequer pensei. Eu pensei logo no oposto. Eu aí não consegui escrever a tempo. Olha, boa, Toki. Nice. Só fede. Que merda, bro. Caraca. Oh, my God. Puto. Oh, isto é genial, puto. Isto é grande. Eu sei o que é que aconteceu. Mano, eu sei o que é que aconteceu aqui, by the way. Eu não sei como é que isto. Aquilo eram seringas, caralho. Aprecio o que é que acontece agora. Aprecio o que é que acontece. Olha agora. Oh my God. Não grave isto, cortem esta parte. Isto não, isto foi ofensivo, ué. Eu corto. Yeah, man, celebrating at the wall do North. Foi bem close, guys. Aí a ginástica que isto passou. Eu já sei como é que isto me chegou, pois. Parece um bebê naquelas mesas de cheiro. Yeah, é verdade, é verdade. Este choque é excelente, ué. Ha ha ha.
bebe machina. Bebe machina. Retardo bebê, retardo bebê, machine.